Olá pessoal do canal Brasil Notícias, estamos de volta trazendo mais informações para vocês. Eu sou Hughley Fagundes, hoje é 14 de março de 2020, sabadão. Gente, essa daqui, tá na descrição do vídeo a matéria para você conferir, pra você não dizer que é mentira minha. É o absurdo do absurdo. Bom, se inscreve, comenta, compartilha, aquele like maroto, aperta as notificações, curte nosso canal, gosta do nosso trabalho. Na descrição do vídeo tem conta bancária, aqueles que puderem, quiserem dar uma forcinha pro canal, a gente agradece, já agradecemos as pessoas que têm nos ajudado. Gente, vamos à matéria, vamos, porque é tão absurda que chega a ser absurda. Ó, inacreditável, esquerda da Igreja Católica quer liberação de presos para evitar coronavírus, gente. Ou seja, querem soltar criminosos, colocar de volta na sociedade para evitar lá que eles peguem coronavírus. Mas, dane-se o cidadão brasileiro. Os criminosos estão de volta. Se vão morrer, se vão ser assaltados, se vão ser estuprados, não tem problema. O importante é que os presos não peguem coronavírus. A preocupação da tal pastoral carcerária, ala esquerdista da Igreja Católica, é única e exclusivamente... Peraí, cadê? A preocupação da tal pastoral carcerária, a esquerdista da Igreja Católica, é única e exclusivamente com quem está dentro da prisão pelo cometimento de algum crime. Presta atenção. Pelo visto, nenhuma preocupação com o que está aqui fora, com a sociedade vítima permanente da criminalidade. Ou seja, aqui fora nós já temos que encarar o coronavírus, a violência. Eles acham um pouco que ainda querem meter mais bandido para fora da cadeia. Continuando, gente, continuando para não se estressar. A Pastoral Carcerária Nacional, em carta aberta, a população exige medidas concretas, como o desencarceramento de pessoas presas para evitar uma epidemia do novo coronavírus nas prisões brasileiras. Aqui tem aqui, ó, manchete de O Globo, é claro, tem que ser no Globo que essas coisas é publicada, né? Bom, continuando. Ora, o que tem que ser feito é a imediata suspensão de visitas a todos os presídios, isolamento total das penitenciárias, com a restrição absoluta do contato de presos com a sociedade. Pronto, resolve o problema. Resolve o problema. Se não tiver visita, não tem contato com o povo aqui fora. Se não tem contato com o povo aqui fora, não tem transmissão do coronavírus. Então resolve esse problema. Agora, solta o cara aqui pra fora, o cara vem assaltar, roubar, matar, estuprar e ainda corre o risco de pegar o coronavírus com mais facilidade ainda. Ó, pelo amor de Deus, e sai transmitindo por aí. Ah, venha. Liberar presos condenados é insano. A malfadada carta aberta tem o seguinte conteúdo. Gente, prestem atenção nisso aqui. De nada adianta celas mais limpas, se estas ainda continuam superlotadas, se os presos não têm materiais de higiene, tem pouco tempo de banho de sol, há racionamento de água na unidade, meu Deus, os meninos não têm material de higiene, meu pai, estão lotados, quem manda roubar, meu pai, começa aqui, ó, pra começar, superlotada por quê? Porque foi aprontar, se ele não tivesse aprontado, não tava lá dentro, se ele não tivesse lá dentro, tava mais vazio, agora o cara apronta. A minha opinião é a seguinte, cá pra nós. Cara roubou, joga lá dentro. Ah, não cabe, não tem problema. Apila, empurra, apila, espreme, fecha. Manda um segurar assim a porta da prisão, empurrando. O outro vem com cadeado, põe. O outro vai, passa a chave, solta. Pronto. Bandido, gente, tem que ter molezinha, não. Que isso? Ah, porque tá preocupado com o negócio de higiene. E materiais de higiene. Tem pouco tempo de banho de sol. A racional de, aqui fora o cidadão brasileiro não tem tempo pra tomar uma brisa. O bandido tem... Alimentação precária, além das torturas físicas e psicológicas. Condições constantes nas unidades prisionais de todo o país. Não, gente. Eles não podem ser torturados, mas nós aqui fora vamos. Né? Eles lá, alimentação precária. O trabalhador que rala pra caramba aqui pra comprar manter a sua casa, tem uma alimentação precária e você não vê a pastoral se preocupando com isso. Não, vamos soltar bandido, porque bandido tem que tomar banho de sol, não tá tomando. Tem que ter água, não tá tendo água. O combate efetivo à contaminação do vírus e a todas as outras doenças que acometem os presos é o combate às estruturas torturantes do cárcere. No Irã, por exemplo, olha só o que eles disseram. No Irã, por exemplo,
já que a superlotação e o agrupamento de pessoas é o principal catalisador da contaminação, mais de 120 mil presos foram liberados como medida preventiva. Noutras palavras, que se dane a sociedade. E aí finaliza a matéria. Gente, não, cara, você vê como é engraçado. Eles lutam por direitos aos presos que deveriam ser do cidadão de bem. Banho de sol? Eu tenho tempo pra tomar banho de sol, gente? Pelo amor de Deus. Olha a minha cor, eu tô branco, gente. Eu tô branco. Tô ficando até amarelo de tão branco. E olha que eu sou moreno. Agora por quê? Eu tenho tempo de pegar uma cadeira e sentar aí na minha sacada pra ficar lá de boa? Não tenho, eu tenho que trabalhar, eu tenho que vir aqui postar matéria, eu tenho que fazer outras coisinhas pra poder chegar no final do mês, pagar o meu aluguel, fazer as minhas contas, pagar as minhas contas, pagar a limpeza da casa. Agora o preso tá lá, comendo, peidando, dormindo às minhas custas, eu bancando aquilo ali. E os caras vão se preocupar com o preso, bichinho que tá sem... Pelo amor de Deus, gente, fala sério. Porque não tem um abastecimento de água adequado. Porque não tem higiene adequado. Uma alimentação precária. Meu amigo, você quer alimentação, você quer higiene, você quer banho de sol? Trabalha. Vai trabalhar. Se ele tivesse ido trabalhar num lugar de roubar, de estuprar, de matar, ele nem estava lá e possivelmente teria alguma coisa. Mas não. Agora, o pior não é nada, gente. É o seguinte... Vamos soltar esses bandidos por conta do coronavírus. Aí eu pergunto pra você. O preso sai da cadeia, tem contato com quem tem coronavírus. É um a mais pra sair transmitindo aí o coronavírus. Além de sair matando, estuprando e fazendo tudo o que não presta. Ainda tem mais essa. Pra complementar o pacote todo. Não, para e pensa, gente. É o absurdo. É mais fácil você restringir a visita. Por um período de tempo eles não têm contato com quem está aqui fora e acabou. Nem ninguém leva o vírus para lá, nem o vírus se prolifera lá dentro, nem eles saem para fora e se contaminam com outras pessoas, saem distribuindo e matando e fazendo tudo que não presta. Não. Você vê como é uma inversão de valores que não tem tamanho dessas entidades. Eu fico bobo com o foco deles. É desumano pro bandido, mas para o cidadão de bem que tá aqui fora, que muitas vezes perdeu um pai, uma mãe, um filho, uma coisa, por causa da violência de um bandido desse, não é desumano. É por isso que eu falo para vocês, ó, a esquerda se infiltrou em tudo quanto foi lugar, gente, dentro da religião. Agora, vocês imaginem, gente, pelo amor de Deus, cara. É para isso que a esquerda quer mobilizar-se dentro das igrejas católicas e evangélicas. Para isso que vocês estão vendo. Para bagunçar o coreto. Eu não vejo nenhuma defesa desse povo para os cidadãos de bem. Para o pai de família, para o trabalhador que rala, eu não vejo. É um absurdo que não tem tamanho mandar soltar os presos. Já pensou quantos milhões de presos, gente, vão ser soltos? Quantos mil presos, milhares de presos serão soltos? Quantas pessoas vão ser colocadas em risco à mercê da bandidagem? Eles não pensam. Quer dizer, os bandidos não podem, mas o cidadão de bem pode perder a vida. Pode perder o seu bem material, que tanto trabalhou. Vocês acham que esses bandidos vão sair de lá e vão não? Vamos todo mundo pra casa, nos isolar em casa pra não pegar o coronavírus? Ah, vai! Os caras vão voltar a praticar todos os crimes e mais um pouco, gente. Esse é o nosso país. Essa é as entidades, a pastoral. Uma pastoral católica. Agora, é bom deixar bem claro aqui, prestem atenção nisso. Não é a Igreja Católica. Não é o pessoal do catolicismo. Não são todas as pastorais, não vamos generalizar, não. É uma turma, gente, é uma turma infiltrada. Né? Não é a Igreja Católica em si. Não são os católicos em si. Olha o dedinho, não. Não vamos generalizar. É uma turma, vamos usar um termo bíblico, né? É uma turma de lobo
disfarçadinha de ovelha lá no meio. Né? Porque a Igreja Católica em si é responsável. Os católicos são responsáveis. Agora, tem essa turminha que está tentando minar aí. Criam essas entidades, essas associações pastorais aí e tal. E aí saem aprontando o que devem, lutando contra a sociedade brasileira. Cara, é tão simples de resolver o problema. O que que leva o vírus até outra pessoa? O contato. Restringa o contato. Não precisa soltar o cara, não. Deixa ele lá dentro. Só restringe o contato de quem está aqui fora com quem está lá dentro. O vírus não entra lá dentro. Acabou o resultado. Simples, fácil de resolver. Simples e fácil de resolver. Mas, enfim, o negócio da esquerda sempre é soltar bandidos. O cidadão, se vire. Como diz o meu avô, dê seus pulos. É assim que eles